Pra comemorar o lançamento do CS2, o maior o melhor site de abertura de caixas do mundo, que é o Drop tá fazendo um evento, galera. Vale a pena conferir esse evento aqui. Você que tá afim de depositar uma graninha aqui, você pode perder uma grana que não vai fazer diferença na sua vida para realmente apostar aqui e tentar pegar skins. Se liga só nessa promoção, mano. Clicando aqui, nesse primeiro agente, tem umas caixas de graça que o Drop tá dando como bônus. Basicamente, você pode vir aqui no Keydrop depositar usando o código LUGIN para conseguir aí a entrada nos sorteios que eu tô fazendo. Detalhe. No próximo. O vídeo no Key Drop pra iniciar o mês com o pé direito, eu vou sortear 10 caixas pra vocês. Quero que você comenta aí embaixo qual a sua faca dos sonhos de ter no CS2. E aí tá rolando aqui no Key Drop durante a próxima semaninha esse sistema de níveis, que de acordo com o seu nível você vai poder abrir caixas de graça diferentes. Aqui, 12 caixas que o Key Drop tá dando, oferecendo aí pra todos vocês. E galera, vindo na página de depósito aqui e usando o código Lugin, depois sendo pelo menos 10 reais, você já vai poder participar desses dois sorteios meus que estão rolando aí embaixo e dos próximos sorteios. Que vão rolar essas 10 faquinhas aí no próximo vídeo E depois desses 10 aí, mais vencedores também vão receber facas iradas Que eu vou sortear várias no mês que vem para comemorar o CS2 Vamos testar essas caixinhas aqui do evento para já mostrar para vocês aí Qual que eu acho que é a mais interessante Tem a do Marcos de 6 pila, da Sally de 16, Michael 45 e depois Batalhas com a caixa Arno de 160 pila Vamos lá, a caixa é mais baratinha, vamos dar uma olhada nos drops aqui Pode pegar até uma Huntsman, Game Adoper, Game Adoper tá linda no CS2, né? Tem a Shadow Daggers ali também também é interessante. Vamos abrir cinco aqui? trinta reais. Vamos ver de qual é que é. Uh, passou ali uma Shadow Targus mas foi bait. Tá bom, deu prejuízo nessa daqui. Triste. Caixa da Sally. Vou abrir duas caixinhas dessa aqui, mano. Vamos ver o que, que pode vir. Ó, ah, uma cara, um bicho da que um estilo como o melhor drop. Essa Rapa de é linda, mano. E vale bastante grana. Ah, perdi. Vai, vamos abrir mais duas. Quanto tá custando? 32 pila. Vamos ver se a gente consegue fazer lucro. É Caixa do Michael, de 45 pila. Ó, oh, pode vir. Baloneta Gema Doppler. digo Print Stream. Umas coisas boas aqui, mano. Essa Alpzinha é de mais de mil reais. E o melhor drop: uma Autotronic, uma Butterfly, mano. Deixa eu abrir aqui umas duas caixinhas aqui do Michael. Vamos ver de qual é que é. Hum, olha o bait. Nossa. Nove reais. Vou abrir mais uma. Vamos as batalhas, mano. Lá eu vou destroçar a caixa mais cara do evento, na moral. Minha sorte é nas batalhas. Vamos que vamos. Ó, só para analisar o que, que a gente vai poder roubar dos bots nas batalhas. how Butterfly Lore, tá Essa caixa tá louca, hein, mano? E aí tem a Butterfly Doppler, Carambite game Doppler, mano. De drops insanos. Tem a Alp Medusa perdida aqui no meio também. M4 Hot Rod, que tá muito linda no CS2. Bom, vamos lá. Vou criar uma batalha com logo 10 caixas do evento. 10 caixas armas. R$ 1.600. Cara, eu vou colocar no modo Underdog. Uma no Underdog, uma no modo clássico. para ver aqui no que é que dá, mano. Nesse modo Underdog a gente quer torcer pros bots do meio e da direita droparem itens muito bons, facas e eu dropar skinzinhas humildes para eu levar tudo deles. Começou com uma casa imóvel Começou bem, bot. Começou bem. Vamos lá, velho. Mais nove caixinhas. Democal! Democal, fio de teste. De 150 reais. Tamo na liderança, velho. Os últimos serão os primeiros. Quem dropar as piores skins, ganha todas. Eu acho muito interessante esse modo de batalha, velho. Ah, é bom pros azarados, igual eu. A opinião no ar não foi um drop muito bom pra mim. Foi meio ruim pra mim, velho. Mas eu tô na liderança por um real ainda, velho. Hum, essa WP que eu dropei é cara, viu? 500 conto na caixa, velho. De 160, né? Olha, passou a Butterfly Lore ali. Quero que um desses bots drope uma faca pensando agora. Vai. Nossa, imagina os durões dropam um Glock Fade ali, mano. Ia resolver já essa batalhazinha. Opa! Navade, Navádia! Navádia não, estileta. Eu tô confundindo o nome das facas. Puta que pariu, falta duas caixas, velho. O bot do meio não dropa nada de bom, mano. Eu tô ficando doido. O bot do meio tem que dropar uma faca agora, senão eu perco. E pimba! Ai, mano. Nossa, olha o tanto que essa batalha rendeu pra esse bote velho. 6 mil reais. Ai, não tô acreditando nisso. Vou postar na nossa sorte agora. Na moral, velho, na nossa sorte. Modo normal. A última a batalha não ia ter ganhado de jeito nenhum Nem no modo clássico, nem no modo underdog Vamos ver se agora a sorte tá do meu lado, velho Hum, aquela navade, ali já tava boa, já, mano Torcer para dropar uma faca aqui Oh, glockzinha, mano Quanto? 300 reais? É que a Gamadop normal não é a Emerald, né? Tava achando que era mais cara Beleza, vamos lá, velho Vamos lá, Sete caixas ainda Pra gente ficar bem Nossa, o watch dropou 100 dólares Eu não tinha visto ali, mano Que voucher é esse de 500 reais, mano? Na caixa de 160? Maluquice é essa Mas calma que não tá perdida ainda a batalha, gente a gente, tá chegando. você sabe P90 aí que ele dropou é cara, hein, bicho? Vamos, mano. Vamos, mano. Vamos. Ganhar essa daqui para recuperar o prejuízo da outra. Putz, passou o voucher de 100 dólares ali, mas não caiu pra mim. Pode vir haul nessa caixa, né, mano? Só duas caixinhas. Só duas. Se fosse no modo underdog, eu tava ganhando essa daqui, hein? Na moral, velho, não tô acreditando. Sério que eu vou perder? É agora. É agora. Esperança. Ah, e tinha que ter ligado o modo underdog. Eu ia ter ganhado 3 mil, velho. Ia ter recuperado o prejuízo da primeira batalha. Agora é modo underdog. Agora eu vou na Doideira, mano. Eu vou colocar logo 15 caixas do evento, velho. Vamos ver se essa caixa é boa ou não é. Vamos lá. Abrindo 15 caixas, tem muita chance desses dois bots droparem facas. E eu continuar com o meu azar aí, vai. Por favor, mano. Azar. Eu quero azar, eu quero azar. Vai. Só skinzinha ruim, skinzinha ruim, skinzinha ruim. Isso, skinzinha ruim, skinzinha barata para mim. Vamos torcer para duas facas Doppler ou Gema Doppler droparem aí, uma para cada bot. Ó, a AWP ali, 400 pila, mano. O bot da direita já tá se ferrando. Vamos lá, bot do meio. Por favor, drop. Uma faca aí pra fortalecer. Se vier uma faca aqui, já é uma das facas do sorteio, mano. Já fico com ela aí no inventário. Opa! Vamos vencer, vamos vencer. Será que a primeira faca já vai ser uma navádia? Marble fade? Beleza. Marble fade é boa. Navádia não tanta. Mas vamos que vamos, velho. Tô aceitando. Vamos ver o que é mais que vocês têm aí para mim, mano. Tô ganhando por enquanto. Passou uma carambite queimadora para ali. Longe de mim. Na moral, se eu dropar uma faca, também não é tão ruim. Contanto que os outros bots também dropem facas. A WP Neo no ar lá. Tá top. Os dois bots já estão quase 3 mil reais, os dois, mano. Somando aí. Né? Essa P90 vale grana. O bote do meio já se estourou, já, velho. Agora é o bote da direita derrubar a faca. Vamos que vamos. Nossa, digo o príncipe, é cara. Nossa, tô quase empatando com o bote da direita, mas estamos ganhando. 15 caixas é bastante grana, velho. Vamos que vamos. Tudo sob controle, galera. Tô 100 reais atrás do bote da direita. Meu Deus, eu vi uma paracord ali e vi uma medusa dos lados. Não deu nada errado. Tamo na liderança ainda. Tá dando bastante grana essa batalha aqui. Duas caixas. Ó, tem o cal. Beleza, não veio tão caro por causa do float. 70 reais de diferença, filho. Velho. Vamos manter assim. Meu Deus, 50 reais de diferença só. A última caixa. Deu bom. A um Injector no bote da direita, que vale R$700. 600 pila, mano. Quanto que eu ganhei? 6 mil. Tamo de volta no game. Vou vender todas essas skins aqui, menos essa navádia. Eu tô achando que com essa diga aqui, esses dois cupom de 8 dólares, vem outra navádia Doppler. 30%. Vai, mano. Tá na tela. Upgradezinho. Passou, véi. Passou, mano. Ah. Vamos tentar os 50, mano. Os 50%. Vai, vai, vai. Vem, para, para. Nossa, por causa de 1% eu ganhei, véi. Bom, tô com duas navádas. Vocês que vão decidir se essas duas vão entrar no sorteio ou se eu pego essas duas aqui e faço um upgrade para outras facas. Mas levando em consideração que essas são as mais baratas, vamos atrás de oito facas mais caras aí para já deixar aqui depositado na minha conta do key Drop. Aí eu gostei dessa caixa, mano. Pior que dá umas batalhas muito insana. Vou tentar no modo clássico de novo. Até agora não dropei nada muito insano. E se eu acertar a sorte grande uma vez dropando uma faca aqui, provável que eu vença essa batalha. Vamos tentar 10 caixas para dropar uma faca, mano. É possível. Vamos que vamos torcer para os bots continuarem dropando skins normais, rifles e eu dropar uma faca. Com a Doppler ou Game Doppler aqui, mano. Ó, por enquanto tá, tá tudo bem empatado. Passou uma luva ali, não ia valer muita grana, mas. Já ajudava, né? Nossa, passou uma Butterfly Doppler. Olha o bait. Tô ganhando por causa das imóveis, mano. Se eu dropasse aquela Butterfly Doppler, já financiava já o resto das coisas aqui já, mano. Vamos lá, velho. Vamos lá. Uma faca boa. É isso que eu tô pedindo. Ah, mano. Uma Navade, a Navade no bot. Calma, se eu dropar uma faca melhor que essa Navade eu levo ela para casa. Mais duas caixas só. Acredita, mano. Acredita. Caixa boa. 160 reais por caixa. Vai ser na última? Tudo é possível ainda. Se tivesse no modo Underdog, por enquanto, eu tava vencendo, modo underdog. Esse modo underdog é, é feito para mim mesmo, né, velho? Perdi. Eu vou confiar mais uma vez que a sorte grande tá pra chegar pra mim. E vou fazer essa batalha aqui no modo normal. Se eu perder, eu vou ativar esse underdog sem dó. E vou abrir umas 15 ou 20 caixas arno de uma vez, mano. Vamos lá. Vou dropar uma faca aqui, que foi coisa que eu não consegui fazer ainda no vídeo de hoje, mano. Alpizinha. Faca, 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 faca. Bora. Ah, e só passa, mano. Ó, ah, esse bote do meio toda hora uma coisa boa. Vem uma luvinha pra ele, uma card de 700 pila. Olha ah lá. Nem, nem, olha ah lá. O de 100 dólares? Nem, nem uma luva mais ou menos, hein, pra mim, mano. O que tá acontecendo com esse bot no meio, velho? Quatro caixas para fazer um milagre aqui, mano. Uff. Sou uma medusa, cara. E uma hall embaixo. É bait, é bait. Calma, calma. Só visual. Ah, nem o um cupomzinho de 100 dólares pra vir pra mim. Por que, que eu não liguei o modo underdog e confiei nos bots, mano? Vamos. Ó, perdi de vencer aqui uma batalha de 4 mil porque eu não liguei o um underdog, velho. Na moral, vou ligar esse modo. Vou fazer a batalha maluca aqui, mano, pra acabar esse negócio. 20 caixas. Tá vindo luva e faca toda hora pra esse bot do meio. Ah, um bot Lugin lá na direita. Bot Lugin nem dropa nada. Deixa que o bot do meio vai dropar as coisas boas. O bot do meio tá tá muito sortudo hoje. Não é possível, velho. Vamos. 20 vezes essa caixa maluca. Se não vier umas três facas aqui, tá alguma coisa errada. Olha ah lá, olha ah lá. Começou, mano. Começou. Um cupom de 100 dólares que vai ser meu ainda. Calma, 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 que esse cupom não vai pra lugar nenhum. Os bots vão dropar facas e eu vou continuar dropando esses riflezinho meia boca. Tenho certeza. Vem comigo, velho. Olha ah lá. Ixi. Começou a sorte a bater aqui do meu lado, velho. Desartigo. Boa. p no bot do meio que vale grana. Ele tá empatando comigo. Esses bots vão dropar faca. É agora. Ó oh, a Casinha cara aí no meio. bote do meio já tá estourando. Porque o bot Lugin é azarado igual eu, né, mano? Impressionante, velho. Mas calma, que tem caixa ainda. Tem faca que vai poder vir ainda. Espero eu. Vamos ver. Cinco caixas, é isso? Seis caixas ainda. É possível, mano, é possível. Nossa, eu tô estourado demais. Já foi, já, já era aqui para mim, a não ser que venha uma faca para cada um deles. Ó, oh, o bot da direita do Panorama Print Stream começou a esquentar o negócio, faltando duas caixas só, mano. Tinha que ter colocado umas trinta, na moral, velho. Não veio uma faca. Até o presente momento. O que, que aconteceu com essa caixa nessa batalha aqui, velho? Ai, ai, ai. Ai. Criei uma batalha idêntica. Já começamos aí os dois bots destruindo, mano. Trezentão cada um. Boa. Ah lá, mais uma skin de trezentão no bot da direita. Agora começou bem a batalha. É isso, velho. Essa daqui é para dropar um monte de faca e eu ir embora feliz. Ó, por enquanto tudo sob controle. Os dois botes se aproximando aí já de mil reais cada um. E eu bem de boa, dropando skinzinhas baratinhas. Nossa, sacar de 700 pila. Perfeito. Agora duas facas. Uma pra cada bote, Vai. Só isso que falta, mano. Bote do meio mil reais. Boss da direita com dois mil. E eu com 500. Modo underdog funcionando perfeitamente aqui, velho. Agora vem faca pra gente. Vai. Pra gente não. Pros bots. Pros bots. Falei errado. Calma aqui, drop. Nossa, veio uma casinha pra mim ali, cara. Mano, por enquanto a batalha já tá passando aí de cinco mil reais e eu tô levando tudo pra casa. Continua assim que vai dar tudo certo, mano. Passou uma luva ali, mas não dropou. Oitocentos reais de vantagem eu tenho aqui ainda. Significa que eu posso dropar uma skin de até 700 pila e ainda ficar tranquilo. Uma Boa aí de ganhar. Quatro caixas. Cinco caixas. Ai, meu Deus, a print stream veio. Eu tô com medo de cair uma faca para mim, velho. Na moral, cinco caixas. Quatro caixas agora. Nossa, velho, que medo de perder essa batalha aqui. Tá valendo muito essa batalha, mano. Vai, mano. Uma faca pros bots, por favor, velho. para terminar bem o negócio. Tô com 300 de diferença. É uma o print stream que não pode cair para mim, senão vai dar tudo errado, mano. Quase veio uma faca pro bot do meio. Última caixa. Confia, mano. Essa batalha aqui pode chegar a 10k. Nossa, passou uma carambite ali. Venci, mano. Nossa, diferença baixa. Não chegou a 10k, ficou em 6.600. Mano, eu gostei muito dessa caixa. Ela dropa umas coisas muito boas. Eu coloquei três bots. Pra daí vir faca. Não tem como não vir faca. Vão ser 60 caixas abertas aqui nessa batalha. Eu só tenho que dropar skins piores que as skins desses três bots. Contra três, a chance de ganhar diminui, velho. Mas tem mais chance de vir uma faca. Vamos nessa. Vamos nessa. Confia, mano. Confia. Batalha pra terminar aqui. Ganhando mais de 10 mil na batalha. Bora. digo pro streamzinho aqui, ó. O bot do meu lado Ele já tá bem já na parada O bot do meio ali dele também já tá bem, mano 700 pila já nos botes. Vamos ver quem vai chegar primeiro em mil reais E quanto tempo vai demorar para eu chegar em mil reais Ó, o bot do meu lado aqui já tá em mil reais já Já era já, meu querido Agora alguma faca tem que vir nesses botes aí, velho Tô bem, tô vencendo até o presente momento Mas nada de faca Então a batalha ainda não tá valendo muita grana Não caindo faca pra mim A gente continua na liderança Os três botes já quase em mil reais Só falta um deles Cinco caixas para terminar a batalha. Tá indo rápido essa daqui, hein, mano? Não posso dropar coisa boa, na moral. Passou uma faca para mim. Todos os bots já passaram de mil reais e eu ainda tô abaixo de 800. Três caixas para terminar, velho. Alpizinha, Pit Viper. Não, Contenente Bicho, na verdade, é essa, né? Vale uma nota. Mais duas caixas. Nada de faca pra gente. Uma faca na última caixa para qualquer um desses bots pra eu ir embora feliz aqui. Vai. Agora. Pimba. Mano, não tá mais dropando faca. Mas levamos a batalha. Deu o quê? 5k. Beleza. Eu vou riscar uma vez no modo clássico, mas eu vou tirar um X1 com o meu bot aqui, mano. Que é mais azarado que eu. Pra ver se eu consigo dropar uma faca abrindo 10 vezes essa caixa. As primeiras batalhas tava vindo caixa à torta à direita, mano. Cadê as facas? Passou, mano. Passou. Temos o cau lá pro bot Lugin, mas eu tô. Dropando coisa boa até, velho. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Podia nós dois pegarmos facas. Só que a minha ser a mais cara. tem o call de novo para ele. Fio de tested. Ele tá com mais grana do que eu. Quatro caixas. Será que uma dessas caixas vem faca pro bot? É a minha esperança de levar uma faca embora aqui, mano. Vamos que vamos. Três caixinhas só. Uh, esse cupom aí. Putz, velho. Esse cupom aí chegou mais perto, hein? Vamos lá, vamos lá. Última caixa agora, velho. A diferença é de 27 reais. Dropa uma faca, bot. dropa uma luvina, eu dropei uma... Uma faca. Não! Eu ganhei ou não? Eu ganhei. Ufa, mano. Ufa, velho. A luva me deixou com medo por um segundo, mano. Por um segundo eu achei que essa luva veio Battle Que delícia. Porque essa luva aqui, essa Hydra Globes, ela não é tão cara, mano. Mas tem os patterns dela, Blue Jane e tal, que são caras, né? Então na minha cabeça, valia mais. Tá Sa safe demais, mano. Ó, não lucrei muito nesse vídeo. Eu comecei com 25 conto. Eu tô com 24,600 e duas facas no valor de 2,500. Então foi mais ou menos 2 mil de lucro. Eu vou arriscar essas facas aqui, meu amigo. Bom, o negócio é o seguinte, eu já tava analisando aqui quais as possíveis facas pra gente fazer upgrade. Eu quero colocar 10 facas legais para vocês no sorteio. Então a gente já podia pegar duas facas boas agora. Eu decidi aqui comigo mesmo, eu não vou pôr na vagem nesse sorteio, mano. Tem que ser faca boa, tem que ser faca bonita. Tava olhando aqui as fades e tava olhando aqui as dopplers, tá ligado? Tem marble fade também, que é uma faca boa, mas eu gosto tanto de faca doppler, mano. E assim, eu sei que doppler no CS2 tá muito linda. Então eu vou fazer um sorteio aqui, mano. Tentar pegar duas facas. Uma boa e uma Doppler, porque o CF tá usando uma dessa no CS2, mano. Eu joguei uma partidinha com ele, olhei, achei bonita. E uma Huntsman Doppler, porque a Huntsman é uma faca responsa, mano. É muito melhor do que uma Falcon, do que uma Navadia. Eu acho até mais interessante, assim, visualmente do que uma Estileta, do que uma Ursus. Então vamos fazer esses dois upgrades e torcer pra que os dois deem certo. Eu vou colocar 50% de chance, velho. Eu vou colocar 200 aqui. Primeira porque a tá na tela. Vamos que vamos, velho. Eu quero acertar os dois, mano. Eu quero acertar os dois. O primeiro já garantiu aqui, mano. Primeira faca do sorteio garantida. A segunda é a faca do CF, meu amigo. É a faca do CF. Deve ter uma dessa. Uma Bowie Gema Doppler. Vou por 60% aqui. Presentinho do meu saldo a mais aqui. 60%, velho. Não tem como dar errado. Fica... Ah, não, mano. Que que foi muito pouco esse upgrade, cara. Ai, não acredito nisso, velho. Não acredito nisso. Bom, uma de dez garantida aqui. Eu não tenho certeza quais facas vocês querem, porque eu ainda não tenho uma bola de cristal. Tô trabalhando nisso. Por isso eu vou ler todos os comentários desse vídeo e vou decidir as outras nove facas que eu vou pegar aqui no que drop usando esse dinheiro aqui, fazendo umas batalhas insanas. Provavelmente batalhas dessa caixa aqui, mano, desse evento, porque eu achei que tá interessante, mano. Tem uns drops muito bons que não apareceram hoje, mesmo a gente abrindo, mano. Sei Lá, foi umas 200 ou mais caixas aí na batalha. Mano, dava para ter pego, por exemplo, que é uma faca interessante. Essa estileto do Doppler, a Paracord Fade, que é bonita. Carambit Gema Doppler, né? E outras aqui com uma chance um pouco mais difícil de vir. Portanto, vou fazer outra batalha no próximo vídeo. Abrindo um monte dessa caixa e mais uma caixa bem interessante que tenha uma boa chance de vir facas. Nossa, podia vir aqui essa estiletinha, hein, mano? Não veio. Galera, no mais é isso. Acessem o que Kidrop aí para você garantir essas caixas de graça e participar dos sorteios. A na próxima um abraço falou